Sherry, o recente filme do Tom Holland provou que o ator tem uma versatilidade muito boa e que existem maneiras bem diferentes de se contar a mesma história. Bora trocar uma ideia sobre esse filme? Eu sou o Márcio Júnior, esse aqui é o Projeto Inocente, teu espaço da cultura pop, onde a gente fala sobre livros, séries, filmes, HQs. Se você curte esse tipo de conteúdo, vem cá, se junta a gente, se inscreve no canal, porque hoje é dia de filme Sherry, do serviço de streaming Apple TV Plus, com cerca de 2 horas e meia de duração. Sim, o filme é meio longuinho e ele conta a história do Nico, que é interpretado pelo Holland, que conhece uma garota chamada Emily quando eles estavam estudando ainda, e dali em diante a gente acompanha a jornada dos dois. O filme é dividido em algumas partes que vai demarcar os períodos da vida do Nico, correto? E o início, na verdade, do filme é uma cena que a gente vai voltar a ver lá no final dele. Então a gente vê parte do epílogo no início do filme e aí começa realmente, se iniciam os fatos em ordem cronológica, certo? O começo da história do Nico mostra ele como um adolescente, até medianamente ali responsável, mas que com os amigos ele tomava uma droga ou outra, ou fumava alguma coisa e enfim. E ele conhece a Emily e se apaixona quase de cara, apesar dele já ter uma namorada naquele momento. E ele e a namorada acabam terminando e ele e a Emily acabam ficando juntos. Logo em seguida, quase. A gente vai fazer uma análise do filme aqui juntos, então a gente vai ter vários spoilers, beleza? Já vai ficar esse aviso. Desde o princípio, a gente tem uma direção bem criativa que chega ali a experimentar diversas técnicas do cinema. Eles colocam diversas técnicas diferentes ali de filmagens, de edição, de montagem, que vão se modificando também conforme a própria perspectiva do Nico muda. Vai acompanhando essas mudanças. Quando o Nico enxerga a Emily no começo, a gente vê todo o restante desfocado e a garota bem focada. Também a gente vê no começo, quando ele vai mostrar ali ele assaltando o banco, que na verdade é uma cena do fim, né? É a cena que se repete. Aquele jogo de iluminação bem foda que vai diminuindo a luz vinda de fora pra focar nele e na moça do caixa. Logo no começo, o Nico quebra a quarta parede, seja conversando diretamente com a gente, o espectador, ou só olhando diretamente pra câmera, do tipo assim, você tá aí? Tá, e o que que isso representa? Que é um filme de percepção. Vamos lá. Sherry é todo um filme de percepção do Nico sobre as coisas e que ele tá contando essa história diretamente pra gente. Por isso a gente enxerga no começo do filme um pouco do final dele, simplesmente porque ele tá mostrando um resultado, o que ele se tornou, o que que ele virou, e aí ele começa a contar do começo para mostrar o que levou ele de ser um adolescente medianamente inocente a um cara que vai roubar bancos. O que o Nico faz nada mais é do que tentar se justificar pra gente a todo momento, na real. Por isso que a gente tá de frente para um filme de percepção, ou um filme de perspectiva, porque ele tenta colocar a gente dentro da percepção dele, né, da percepção que ele teve, como uma espécie de justificativa aceitável. Não é minha intenção fazer algum julgamento moral das coisas que ele fez ou que a moça fez, só tô dando uma visão crítica de cinema aqui, beleza? E o filme faz essa imersão do espectador na perspectiva do Nico ou no que ele imagina que está acontecendo. Isso ele faz diversas vezes. A mais lembrada pelas primeiras críticas que saíram, que foram lançadas ali, né, as críticas especializadas escritas, é que mostra a câmera saindo do ânus dele naquele exame lá que rola no exército que ele faz. É uma coisa bizarra? É uma coisa bizarra. Se você me falar que não é bizarro, beleza, tranquilo. Mas era uma coisa que ele estava imaginando como seria e que aí ele resolveu mostrar pra gente, certo? Mas em outros pontos ele também faz isso. Quando ele vai assaltar os bancos, por exemplo, o nome dos bancos mudam. É bem engraçado, na verdade. Tem um banco que fica com o nome de Citibank e tem um doutor que atende ele que o nome fica ali na plaquinha como doutor tanto faz. Outra coisa que mostra isso muito bem é que a gente vê coisas que aconteceram. Sim, a gente vê, mas a gente vê também sobreposições. E sobreposições não rolam na vida real, só na imaginação. A gente não vê exatamente o que é a realidade, né? Como eu falei ali sobre o nome do banco ou sobre o nome do doutor, que obviamente não eram nada dessas coisas.
mas em momentos mais sutis a gente também acaba vendo uma memória afetiva muito forte. Ele não esconde coisas no sentido de mentir pra gente, isso é fato, mas a gente tem a percepção dele, que é uma percepção memorial, de memórias. Por isso que tudo ao redor da Emily fica desfocado no início, como se para ele só existisse ela. Por isso que a luz do banco, que eu falei, diminui e só mostra a atendente do caixa, porque só importa a atendente naquele momento. É o foco dele que está nela, porque o crime está acontecendo. Mas também tem momentos, especialmente ali com a Emily, que eles estão abraçados, que eles estão juntos, e a cena mostra eles calados, sem mover a boca, mas no fundo a gente ouve um diálogo deles, mais ou menos. São memórias se sobrepondo, justamente porque é um filme sensorial. Quando ele está no treinamento lá do exército, a edição é toda divertida, extremamente divertida. Colocando ali as falas dos sargentos, fazendo umas brincadeiras, né, que na edição mesmo, colocando destaques, quebrando muito da seriedade das ações que estavam rolando, porque ele mesmo diz que ele encarava aquilo como uma brincadeira quase, né? Já que ele nunca via o real de fato, as mortes, tudo de fato ali. Mas quando ele vai para a guerra de verdade, a edição para com as gracinhas porque a coisa ficou séria. Para ele, no caso, ele enxerga isso, então ele vai sentir isso. Quando ele está bem afundado ali nas drogas, o diretor usou lentes com milimetragem menor. Quando o diretor usa uma milimetragem menor do que 15 ou 20, mais ou menos, a lente causa ela permanece aqui normal e causa uma distorção ao redor, causando essa distorção bem grande na imagem ao redor dele. Então, o diretor usou uma lente diferente. A quebra da quarta parede, inclusive, é isso. Porque quando ele começa o filme quebrando a quarta parede, ele está tentando contar uma história pra gente, diretamente. Ele não quer um meio termo, ele quer olhar pra gente. Quando ele olha pra câmera, ele quer olhar pra gente para se certificar de que a gente está lá, que a gente está sentindo o que ele sentiu. O filme ele se apoia no que eu chamo de espiral decadente. Outros filmes também fazem isso, não é uma novidade do cinema, e eu recomendo muito Hacking for a Dream, que também vai mostrar uma espiral decadente que tem a ver com drogas, e o Hacking ele é mais rápido, ele é mais dinâmico, mas ele também é completamente imersivo. O que, que é espiral decadente? Vamos lá. Que não é um termo muito comum, né? Primeiro que espiral dá voltas e se afunila e decadente porque mostra uma história de quebra de personagem, né? Não é ascensão do personagem, é uma quebra. A história do Nico, que começa inocentemente pela paixão, pela Emily, no caso, que se assusta quando ele fala que amava ela, e aí ela fala que vai viajar, que ela vai mudar dali, e então ele vai, se alista para o exército e vai para a guerra. E aí quando ele volta, ele desenvolve um trauma pós-traumático, né, no caso assim, vamos chamar assim, e devido ao trauma, então ele começa a abusar da medicação, que logo leva ele para drogas mais pesadas. Vocês viram como eu comecei? Ó, eu falei assim, ah, eles se apaixonaram, aí ele foi para a guerra, e aí ele, entende? Então é um afunilamento. A Emily, vendo o amor da vida dela, que ela esperou e aguardou por anos, sendo um viciado e isso acabar com a vida dos dois, ela também começa a consumir drogas juntos, né? E eles fazem dívidas e mais dívidas com os traficantes e é onde ele precisa então roubar bancos ali para conseguirem sobreviver e para comprar mais drogas, que é o foco deles, na verdade, né? Ela tem uma overdose numa hora, mas ela não morre e apesar dela ficar limpa por um tempo, ela volta para ele e voltam então juntos ao ciclo de drogas, roubos e enfim. Uma doideira. O filme pode parecer um pouquinho lento, porque ele vai mostrando todos os detalhes dessa espiral decadente que os personagens entram, e sendo uma espiral que não tem exatamente uma finalização, porque é um ciclo, se você for analisar, que tende ao infinito, mas que vai ou abaixando ou subindo, é onde o Nico compreende, então ele tem aquela percepção no final que ele vai precisar pôr um ponto final nesse ciclo. Se não for ele, ninguém mais vai, certo? Quando a gente fala sobre espirais decadentes em histórias, o começo ele é sempre mais espaçado do que o fim, certo? Ele vai afunilando. Existe sempre um gargalo e um fundo do poço. O gargalo para o Nico e para Emily não é o início do uso das drogas, e sim é ele entrar para o exército. Correto? Não, tá errado. O início da história é o início da história.
é ele conhecer a Emily. Aquilo é o gargalo. Apesar da Emily ser uma personagem quase neutra, é junto os dois ali, né? Quando os dois se juntam no começo da história, que a jornada em direção ao fundo do poço começa. Porque ele se apaixona e ela não sabe lidar com o amor dele, mente dizendo que ela vai viajar, e aí ele vai e se alista para o exército. O filme é um clássico exemplo do efeito borboleta, que caso a Emily não tivesse dito o que ela disse, nada daquilo teria acontecido. Não é uma questão de jogar a culpa nela, mesmo porque quem está contando a história é ele, e eu sei que ele não está pondo a culpa nela, correto? Mesmo porque escolhas são individuais. E se o Nico tá contando a história pra gente, é pra mostrar exatamente que cada um fez uma escolha e cada um é culpado pela parte que toca a ele. E olha que bacana, o filme é baseado num livro escrito por quem? Por um cara chamado Nico, exatamente. A visão toda diferentona da direção, com um filme ali completamente imersivo, cheio de perspectiva diferente, enfim, traduziu justamente a experimentação real que o autor teve, como se ele estivesse escrevendo o livro, né? Como se ele estivesse contando a própria história pra gente, pro leitor, pro espectador. É um livro, inclusive, que foi publicado recentemente pela editora Darkside aqui no Brasil. Não tenho ele, não li ainda, não posso fazer crítica a respeito. O filme fez justamente isso, ele transmitiu isso muito bem, essa questão dessa intimidade, dessa linha direta com o espectador, com o leitor. Um último ponto que eu queria chamar a atenção é o quase constante uso do amarelo em diversas cenas do filme. A gente não tem como negar que quem está contando a história pra gente é o Nico, que já vivenciou tudo aquilo. Ele não está vivenciando e contando, certo? Não é uma coisa ao mesmo tempo. Ele olhou para trás e está contando pra gente. Ele viveu e depois ele escreveu e contou, certo? O amarelo, no geral, pode sinalizar doença mental ou física nos filmes. A gente vê esses elementos porque ele, depois de recuperado, porque ele escreveu dentro da prisão, ele tá contando pra gente dentro da prisão, depois dele ficar limpo, já sem as drogas no sistema dele, nem nada do tipo, ele enxerga o quão doente ele tava, como se esse vício e essa doença tivesse se infiltrado nas memórias. Por isso ele introduz isso na própria narrativa e mostra isso constantemente pra gente. Sacou? Mas era isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso papo. Se você curtiu, já deixa aquele like, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho também, certo? E aí, porque a gente se vê nos próximos vídeos e até mais!